E aí, turma, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. É, comigo está tudo bem, graças a Deus. Gente, tô aqui com meu cafezinho, ó. Tomando um cafezinho. É, já quero pedir desculpa pra vocês porque eu só apareço aqui com o olho inchado. E eu não sei o que tá acontecendo. Tá saindo, tipo, espinhas. Uma atrás do outro, na beira do meu olho. Então eu só tô vivendo com meu olho inchado. Não tá sendo alergia agora, tá sendo espinha mesmo. Eu não sei o que é, se vocês souberem o que é bom pra isso, que eu tô tentando manter a pele limpando o rosto, mas continua dando. Alguém puder me indicar alguma coisa, tá? Já tô me explicando aqui no início do vídeo. Outra coisa, se eu não for gravar, por causa de estar com o olho inchado, eu não vou gravar nunca, né? Então, eu não tô nem aí que eu tô com o olho inchado, desde que vocês não se incomodem, eu vou estar aparecendo aqui com o olho inchado mesmo. Vou tomar meu cafezinho da manhã, arrumei a mesa aqui. Olha, tá uma paisagem maravilhosa, um solzinho gostoso. Os passarinhos tão animados, como vocês puderam ouvir, eu acho, no início do vídeo. Os passarinhos estão bem animados. As crianças estão dormindo ainda. Larissa e Miguel tá dormindo. Oi, que o sol tá quente. A Larissa e o Miguel continuam dormindo. Eu vou mostrar pra vocês. Ontem eu deixei a casa dormir arrumadinha, mais ou menos. Então, hoje ela tá bem mais aqui. Ó, gente, tá mais ou menos arrumadinho. Ó. Aqui, pelo que eu acostumado a acordar aqui em casa, hoje tá bem arrumadinho, ó. Não tá tanta zona. Aqui na sala que tem brinquedo esparramado, mas até então tudo legal. As crianças estão dormindo no meu quarto. Os dois agora de manhã vêm pra minha cama, mas os dois dormem no quarto deles, ó. O ventilador tá fazendo essa zoada toda, mas estão dormindo. Vou voltar aqui, gente, tomar meu pãozinho. Meu café tá aqui. Eu vou tomar café antes das crianças, porque eu tenho que catar feijão, começar o serviço de casa. Enquanto eles estão dormindo, já é 7h40, se eu não me engano. Hoje eles estão acordando mais tarde. Mas deixa eles dormindo, né? Porque eu vou cuidando aqui quietinha, se eles estão bagunçando. Esse pão aqui foi eu que fiz ontem. Ficou a coisa mais linda. Quem me segue no Instagram viu. Eu não gravei receita pro canal nem nada, mas ficou super fofinho, gente. Ficou a coisa mais linda. Se der, eu vou colocar a foto pra vocês verem. Ficou muito bonito, gente. Perfeito. Vou comer meu pãozinho com café aqui agora pra me fazer com essa cata feijão. Gente, vim aqui fora buscar uma Ekboa, sabe? Porque eu tenho que. Tô lavando roupa, vou lavar roupa. E a Ekboa lá de cima acabou e a gente guarda a quantidade maior aqui no barracão, né? Aqui embaixo, na casinha. Só que as minhas plantas, umas rosinhas, já abriu. Eu tô tão apaixonada, que eu vou mostrar pra vocês agora. Gente, apesar de nós estarmos no inverno, o terreiro não fica bonito. Ontem eu dei uma carpinadinha, uma varridinha aqui. Eu plantei uma carreirinha aqui daquelas plantinhas, sabe? Aquelas roxinhas. Que é só uma folhagemzinha para ficar bonitinho. Aqui é um brotinho de uma plantinha dessa daqui, ó, grandona, tá vendo? Essa grandona bem aqui, é que a muda ainda vai mudar. Eu acho que é, né? Que as folhas sempre tá daquele jeito, essa daqui, ó. E tem uma criação que tá quebrando, mordeu, torou, torou. Por isso que tem hora da vontade de desistir, meu. Mas não vamos desistir. Deixa eu começar por essa daqui. Olha o tanto. Gente, já deu tantas flores aqui que vocês não fazem ideia. Mas olha que caixa de rosas mais linda. Muito bonita. Alguns que já deu flor assim, ó. Eu vou cortar pra poder não ficar muito grandão. Esse daqui tem pouco agora, mas tá vendo que não tem esses botãozinhos aqui pra sair ainda? Outra aqui que tá pra sair. Botão é a coisa mais linda. Mas, gente, já deu tanta rosa nesse daqui. E esse daqui? Olha o tanto de botão. Que quando abrir vai virar uma belezura. E olha como que é essa flor bem aqui, minha gente. Olha. Ó. Toda drobadinha, tá vendo? Ela tem várias camadas. Várias mesmo. Coisa mais linda. Muito delicadinha, ó. Muito perfeita, eu acho. Aí essa daqui ainda não saiu. Na verdade, eu não sei nem a cor dessa daqui. Se é repetida ou não. Mas prepara. Olha isso.
Olha isso, que mamãe tá muito orgulhosa, muito feliz de ver esses trem lindo. Gente, que coisa mais linda. Isso daqui eu trouxe lá da minha sogra. Não tem como olhar isso daqui e não lembrar dela, gente. Não tem. Ela era apaixonada e essa mudinha eu trouxe lá na casa dela. E eu amo. Sou apaixonada. Vou cuidar bem de vocês, viu? Coisa fofa. Olha, um botãozinho e essa daqui já tá aberta. Estão tão lindas que, meu Deus do céu. E ó, a única coisa que tá bonita mesmo, ih, não tá focando, é as rosas. Porque as outras plantas, ó, aqui tem essa daqui, eu não. Não tá muito bonito, porque no inverno eu não sei por que não tá muito bonito. Só que aqui, ó, eu tenho uma carreira de rosas, mini rosas, gente. Só que tá muito pequenininho. Tá vendo? Eu plantei, ó, tudo. Rosinhas, ó, pequenininha. Maiorzinho tá esse daqui, ó. Ela até soltou uma florzinha, uma rosinha pequenininha branca. Aproveitar para me mostrar isso daqui. Isso aqui é um pé de girassol que eu plantei ontem aqui, que tava nos vasos lá em cima. Eu carpinei, arrumei. Isso daqui é mato solto. Eu plantei aqui. Quero só ver se ele vai ficar bonito, se vai soltar coisa. Eu tenho que vir uma vara, porque eu plantei outra ali no canto. Enfiei um pau do lado. Eu vou enfiar uns pauzinhos pra proteger, pra nenhuma criação vir bagunçar ele. Tô doido pra ver um girassolzão bem bonito. Se ficar bonito, gente, eu vou fazer uma carreira de girassol aqui pra ficar amarelinho meu terreiro. Aqui estou, gente, com meu garrafão de Kiboa. A gente sempre compra de 5 litros. Eu chamo Kiboa, vocês são água sanitária, né? Chamo logo de Kiboa. E vou gravar para vocês a nossa rotina do dia. Espero que nos acompanhe, deixe o like, viu, gente? É uma rotina simples, mas é a nossa vida real por aqui. Gente, CNPJ de dona de casa tá bem ativo aqui, ó. Tô lavando roupa, tô enchendo a minha máquina. Eu viro daquele jeito e ponho pra encher. Olha, aqui no chão, rapidinho, pra vocês, tá tudo desorganizado. É a roupa, meu Deus, eu só tenho aquilo pra lavar. Aqui nessa centrífuga, gente, a centrífuga tá toda suja, imunizada, mas ela tá manchada assim de vez. Não limpa, não. Aqui dentro, ó, é só pano de prato que eu lavei. Já vou começar a estender. Vou estender tudinho esses panos de prato, que hoje eu lavei primeiro eles e os tapetes e deixei a roupa miúda pro final, ó. Vou estender agora. Meu bebê já acordou, Laricinha já acordou, tomou café. Fala oi pro pessoal, amor. Ai, like, né, mãe? Olha aqui, like, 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 like. Agora manda aquele beijão bem gostoso pra titia. Vai, manda beijo. Aê, mamãe, que lindeza. Tá de manga comprida, quer pro piunzinho não pegar no meu bacinho? Porque esse piun é muito safado, gente. Ele pega no meu bacinho. Cadê o brinquedo? Mostra o brinquedo, mostra. Cadê o brinquedo? O brinquedinho aqui, ó. Mostra. Olha, ele tá montando. Montei pra nós ver. Ai, que lindo, mãe. Que lindo. Olha como é inteligente esse menino de mãe. Tá linda. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Gente,
Gente do céu, deixa eu atualizar vocês aqui do que tá se passando aqui. Deixa eu centralizar meu celular aqui. Do nada eu comecei a fazer uma mini faxina aqui em casa. Não é bem faxina. Organizando aqui a área. Eu saí puxando coisa, fui tirando e fui limpando. Tá uma zona, um PT que vocês não fazem ideia. Mas eu vou dar uma organizada aqui na casa agora. Vou mostrar pra vocês a bagunça. Eu já lavei a roupa, praticamente tudo. Só tem duas calças ali. E finalizando a roupa, né? Vou limpar aqui essa sala, essa área que tá pior. E vou dar organizadinha em toda a casa. Porque eu ainda tenho que tomar um banho, tenho que fazer hidratação no meu cabelo. Porque, olha, só pela misericórdia de Deus, meu cabelo tá com vida própria. O trem tá ressecado, tá armado. Porque a gente fica cuidando, a gente esquece de se cuidar. Então eu vou me cuidar. Vou hidratar meu cabelo, barará, barará. Mais tarde. Agora, bora dar um jeitinho nessa casa, né, minha gente? Porque o negócio tá feio, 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 feio. Larissa foi pra escola, a gente almoçou, não gravei nada, foi uma correria da pelga. Larissa tá pra escola, Miguel tá acordado, não quis dormir. Marquel tá lá pra casa do pai dele, arrumando um motor. E eu tô aqui agora, vou começar a cuidar. Que fazer o quê, né? Tem que arrumar, então bora arrumar. Olha, não se assustem, não se assustem. Ó, do nada minha casa deu uma reviravolta, só porque eu não fiz nada, gente. Eu tava só organizando ali, ó. Mudei esse breguesso aqui, ó. Ficava lá do outro lado, eu ponho aqui na frente. Isso daqui era um fogareiro, só que eu não uso. E tem que jogar lá fora. Só que isso daqui pesa virada giraia. Muito pesado, você entender. Então na hora que o cabeça vinha aqui pra ajudar o Marquel, ele escapota isso lá pra fora. E coloquei esse vasinho aqui, mas por enquanto eu vou deixar ele do lado de cal. Que eu não quero lá porque fica juntando bagaceira e eu não quero. Aí eu vou lavar esse vasinho aqui. Vou lavar as folhinhas aqui dessa plantinha, tá vendo? Tão sujinha. Eu dou uma lavadinha. Lavar bem esse vasinho pra ele ficar por enquanto aqui. Vou limpar essas breguessas aqui, olha. Só a terra, porque eu tava mexendo. Tirei o pano pra lavar, vou arrumar. Eu dei uma organizada aqui na prateleira. Tirei o pano daqui pra lavar também, ó. Tá vendo? Minhas feirinhas, minhas mercadorias. Estão tudo aqui. Tudo certo, tudo certo. Aí aqui agora tá livre, ó. Não tem nada aqui. Gente, isso aqui é tudo coisa que é pra jogar fora, pra ir pra lá. Roupa suja. Tá um auê. Um auê daquele. E eu tô precisando de uma rig light. Porque a minha já caiu por causa da ventania. Já quebrou. Já amarrei. Já colei durepox. E nada resolve. E além de tudo, tá suja, suja. Eu vou limpar a bichinha também. E é isso. Muita sujeira. Pra cá. Pra cá. Nem se fala. Só que pra cá, gente, eu vou passar um paninho. Porque aqui eu limpo todo santo dia. Eu limpo essa casa. Então, eu vou passar só um paninho. E aqui é louça após almoço, que tem louça na bacia, tem bacia seca, que tá, é mais volume, tá? Tirando tudinho. Mas, bora cuidar, né? Chega de falar, porque tem serviço demais. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. And call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. Thank you.
gente, graças a Deus, graças ao Pai, a casa tá limpa, falta só a louça. Deu uma pausinha aqui para mim poder falar com vocês. Vou mostrar um pouquinho como que tá. E em seguida vou lavar a louça. Mas, gente, é bom demais, né? Casa limpa é bom. É bom. A casa pode ser simples, pode ser feia. Mas minha casa não é feia, não. Minha casa é bonita. Mas tendo limpinha, cara, tendo tudo organizadinho, é outro nível. Outro nível. Tá aqui, ó. Tudo topzeira. Coisa de luxo. Vou mostrar pra vocês Olha, agora. gente, vou começar por aqui, ó. Coloquei o vasinho de planta em cima da mesa. Eu lavei todas essas cadeiras, todas elas, porque nessas partezinhas aqui, ó, vai guardando sebujo, velho, sujeira, e aqui também, ó, fica horrível. E já tava na hora de eu lavar, já tava precisando. A última vez que eu lavei foi quando a mãe tava aqui, que a gente lavou tudinho. Já tava na hora. Ó, tudo limpinho. Tudo bem, bonitinho. Oi. Aqui, ó. Ali tem um menino lindo. Dá tchau. Aí, ó. Aqui continua aquela florzinha. A zama, não sei o que lá. Como que é o nome dessa planta aqui? Eu sei como que é, mas não tô nunca te falar. Não sei falar. Tá aqui. Coloquei essa uma aqui onde eu mostrei pra vocês. Dei uma lavadinha nas folhas dela, ó. Passei a buchinha, ó. A folha dela é bem grossa, gente. Bem grossa. Aí deu uma lavadinha mais ou menos, só para tirar um pouco do pó, joguei água. Tá bonitinha aí as florzinhas. Coloquei aquele pano ali, ó, que só é da lateral, mas aquela lateral quase ninguém vê, então não tem problema. Eu coloquei assim porque eu quis colocar. E limpei tudinho, limpei a mesinha, limpei o plástico, troquei de plantinha, coloquei essa folhagem aqui, ó, gente, que por sinal é linda, bem peludinha assim, ó. Eu amei aí, só não é mais bonitinho porque eu tô com roupa, né? Como vocês viram, hoje lavei roupa também. Isso daqui tudo pano de prato, aquilo ali eu encolhi porque eu tava arrumando ali e tá me atrapalhando. Tudo pano de prato que eu lavei, tudo bonitinho por aqui. Coloquei, lavei a cortina, como o centrifugou e seca rápido, lavei e já coloquei ela aqui, ó, na prateleira. Já coloquei ela limpinha, tava toda preta de bolouro, de caruncho. Porque molha, suja, tava horrível. Taquei na Kibo. E aqui dentro tá organizadinho, que nem eu mostrei aqui no início pra vocês, né? Deixa eu tampar aqui. Aqui tem os produtinhos de beleza. De beleza, foi de lascar, hein? De limpeza. Tá tudo aí. Lavei centrífuga e o tanquinho. Meu tanquinho nem tampa, tem mais o pobre. A centrífuga é caruchada mesmo. Lavei com Kibo, mas não sai. Mas tá limpinha. Ali eu guardo as bacias. Aqueles panos ali, é os panos que eu uso pra limpar a casa, limpar a chão, essas coisas. E eu deixei ali, estendido ali. Aí aqui, gente. Jesus volta e eu vou estar na beira dessa pia. Porque agora eu vou lavar essa louça bem aqui, ó. Todo isso de louça. Parece ser. É pouco, né? Tá bem organizado. Mas vou lavar. Quando eu terminar de lavar, eu vou limpar aqui ainda, ó. Dar uma limpadinha nessa mesinha dos cactos. Isso daqui é casca de ovo que eu tô juntando, que eu tenho que levar, se der tempo, ainda hoje, pro canteiro de cebola, que eu uso como esterco. Essas duas castanhas aqui, que o Marquel tem que quebrar. Então, eu vou continuar deixando elas aqui pra ele lembrar, pra me lembrar ele de quebrar. Só que aí depois eu vou dar uma lavadinha aqui nessa viga aqui e tirar essas garrafas daí também, lavar algumas. E é isso. Só aqui só tá faltando lavar a louça, mas olha. Lavei aqui embaixo tudinho, coloquei a cortina, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, tudo lavadinho, ali tá os baldes, ali tá o balde que eu uso de lixeirinho, com a sacola, já tem até um lixeirinho que eu coloquei. Mas tá tudo organizadinho, gente. Tudo é simples, mas tá arrumado, né? Aí, ó, tudo bonitinho. Uma imagem que transmite paz, isso bem daqui. Eu passei um pano e dei uma arrumadinha aqui dentro também. Só não gravei pra vocês, gente. Uma que já tá tarde. Oi! Quer bolacha? Mamãe vai pegar. Uma que tá meio tarde. E outra que eu quero fazer um vídeo dando uma geral aqui nessa cozinha. Bolacha. Tá, beleza? Aí eu mostro pra vocês. Hoje o foco foi a lavanderia. Mas, ó, garrafa pra encher. Que eu coloquei água no filtro. E daqui pra de noite já encho. É, o fogão tá limpo também. Esse pano só não tá no lugar.
Fogão tá limpo, Larissa deve estar perto de chegar da escola. Aqui também eu passei só um paninho, só com um produtinho de cheiro, gente. Nem joguei água nem nada. Pra cá também tá tudo limpo. Ali atrás é a bagunça dos brinquedos. Tudo certo por aqui. Agora, pra finalizar, eu vou lavar essa loucinha aqui. E já vou colocando nessa bacia aqui que já tá lavadinha. Só no jeito esperando. Pra poder eu finalizar, gente. E poder tomar um banho e descansar. Gente. Tô aparecendo aqui já de noite, já tô com essa cara de sono, olho vermelho. Porque eu vim só finalizar o vídeo pra vocês. Porque eu tinha esquecido de finalizar. Olha meu cabelo, lavei, tomei um banho. Tá embolado aqui no final, como é? Ó. Pegou um brilhozinho, né? Ai, todo mundo, agora a gente vamos dormir, descansar um pouquinho. E eu vim finalizar o vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, me segue lá no Instagram. E. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau.